Por essa porta, Scorpio. Me dá uma ajuda. Pacífico. Nunca pensei que teria ido lá com a minha família. Mesmo com todas as histórias e lembranças que ela compartilhou, a vovó nunca me contou por que partiu. Algum parente seu ainda mora aqui? Só parentes distantes. Será que devo me apresentar? É um jeito estranho de fazer contato, sabe? Entrando assim, no meio da noite. É, tenho certeza que seremos bem recebidos. Não é todo dia que se vê um bando de soldados armados por aí.
Bom, espero que eles sejam compreensivos, dadas as terríveis circunstâncias. Isso é... música? Parece uma festança. Devem estar todos reunidos naquele salão ali. Tinha hora melhor pra gente chegar. Vamos lá, então. Entrando assim. Só tô tentando achar o caminho mais rápido pro salão. Então, Hannah, eu queria perguntar. Você tem algum parentesco com Cole o trem? Certo. Por que todo Cole tem que ser parente do Augustus? Desculpa. Era só curiosidade. Acho que você escuta essa pergunta mais do que gostaria. Não, tudo bem. Eu gosto do meu pai. É. Ele é meu pai. Mas, por favor, não me pergunta sobre Trashball. É chato demais. Augustus Cole. Sabe, eu vi ele lutar. Mas não é isso que me faz lembrar dele. O cara é uma lenda.
Um verdadeiro herói da linha de frente da CGO. É, você não tá errado, Peter. É o que todos enxergam no meu pai. Eu só queria ser como ele. Muita gente pode não acreditar, mas em casa, Cole é uma pessoa calma. Reflexiva, inclusive. Sua introspecção sobre a guerra me afastou dos assuntos militares. Ele sempre quis o melhor pra mim. Foi por isso que lutei, querida. Meu pai disse que um seraniano com educação pode fazer mais pelo rumo da guerra do que qualquer soldado com uma arma. Você me falou dos seus diplomas quando a gente se conheceu. É, muito conhecimento pra uma criança só. É, minha mãe sempre me comprava livros. Livros no aniversário, livros nas datas comemorativas. Era livro pra cacete. Interessante. Ah, eu adorava. Acho que era um jeito de me deixar longe dos interesses do meu pai. Guerra. Esportes. E eu ainda não tô nem aí pra trash ball. Como conheceu Hoffman? Pelo meu pai. Hoffman surgiu com a ideia desse projeto especial depois do que houve com Nova Esperança. Ele conseguiu a toxina de Nova Esperança, mas precisava de uma especialista pra fazer algo com ela. E então, aqui estou eu, trabalhando em um plano pra salvar o mundo. O Hoffman tá trabalhando nesse plano há muito tempo. Mas quando cheguei, ele tava pra lá e pra cá berrando na cadeira dele. Ele odeia muito a primeira vez.
ponte está destruída. Precisamos de outra entrada. O que era esse lugar? Uma oficina? Essas ilhas são conhecidas pelas entalhaduras.
vamos torcer para ter alguém aqui disposto a ajudar. Bom, vai depender de há quanto tempo a festa dele está rolando. Eu odeio festas. Uma ajudinha aqui? Não. Todos se foram. Puta que pariu. Eu acho que isso não é mais uma missão diplomática. Alguém pode desligar essa merda de rádio? Nisso. Todas essas imagens em volta de algum tipo de criatura. Sabe o que está escrito? Minha avó me ensinou o Ailihan há muito tempo. Mas posso tentar. Esse pergaminho cita o despertar. É o rito de passagem que ela falava. Escuta. Que espreita e deseja consumir. Deixe que seja seu fardo, mas não deixe que se alimente. A jornada. Nossos ancestrais transportam você pelo mundo. Os espíritos deles guiam e protegem. A caminhada espiritual. Desmaterialize-se e aventure-se com os ancestrais. O trajeto do nosso povo revelará o seu fardo. O medo despertado, renascido, renovado, não consumido. Seu grande fardo transformado, leve como uma pena. Enfrente a criatura. Parece um pássaro grande pra pôr. Um pássaro. As penas. Hã? A vovó contava histórias sobre o Akato. Um demônio voador que toda criança precisa enfrentar no ritual de iniciação. Você tá dizendo que aquela coisa na praia... Sim. O Akato não é só um mito. É real. É isso. A gente acha o Akato e retira uma amostra do veneno dele. Sim. Depois que a gente descobriu o que tá rolando aqui. Vamos achar os aldeões. Vem, Scorpio. Thank you.
Vamos pro vilarejo. Por aqui. Merda, snipers. Como esses filhos da puta chegaram aqui? Como vamos cuidar disso? Matando o Swan, cada um deles. Não podemos perder tempo se espreitando. Caramba, vamos lutar! Não há nada errado em investigar a área e rasgar os filhos da puta pelas costas. Faz sentido.